Fala aí galera, tudo bem com vocês? É o Na Área e desta vez pessoal, estamos aqui no BMX para trazer aqui para vocês no canal do Patife um mapa que com certeza será muito foda ou não, só saberemos assim que completarmos, então vamos confirmar aqui. E eu também não vou mandar um salve pessoal porque tá o tempo muito escasso aqui do GTA, né? Antigamente eu lembro que o GTA tipo tinha 40 segundos, você podia ler o nome da galera numa boa, tranquilão e nascer bugado, né? Que beleza, né? No fim do mapa eu mando um salve pra galera que tá participando aqui e é nóis. Vamos só esperar a contagem do GTA, né? Comecei aqui ó, do lado da minha BMX, vermelhinha, todo mundo começou. E vamos lá GTA, ah, nem precisei restaurar, beleza. Vamos lá então pessoal, começamos aqui ó, start ou finish. Beleza? Sem empurrar, sem empurrar. Só que não. Vamos. Vamos. Opa. Ixi, meu Rockstar. Editor já tá lotado. Beleza, caímos aqui certinho. Elision tá aqui já. Pulamos aqui. Nossa, que salto em sincronia, hein? Que isso? O cara tá... Elision é meu amigo, pessoal. E ele tá mandando benzão aqui nas corridas do GTA. E que isso, o moleque tá mandando muito bem, hein? Ó, vamos pular aqui, ó. Sem errar, hein? Vamos sem errar. Vamos passar aqui pelo ladinho, não precisa pular, não. Mano, vamos lá. Só mandar aquela empinada marota aqui, ó. Empirou, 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 empirou. Beleza. Opa! Beleza, caímos vivo. Pulamos aqui. Opa! Aqui precisa de um pouco de atenção. Atenciones. Focou! O Elite foi querer passar que nem um doido. Não conseguiu. Vamos lá aqui, pessoal. Eita. Eita. Foca aqui. Foca aqui. Foca e pulou. Boa! Mano, que mapa incrível, pessoal. Eu adoro fazer esses mapas de BMX assim. Me lembra muito aquele jogo Trials. Aqui tem que empinar. Com certeza. Rampa grande. Tem que empinar. Aqui eu falei, ó. Beleza, caímos certinho. Meu Deus, eu tô mandando benzão nesse mapa, pessoal. Vamos sem errar. Será que a gente consegue fazer sem errar? Eu sabia. É, só foi eu falar, né? Fazer sem errar, né? Putz, grilo, mano. Tem como roubar, hein? Se pá, tem como roubar. Só que eu não vou roubar, não. Vamos fazer um negócio aqui na moralzinha mesmo. Vamos fazer por aqui. Vamos dar um saltinho. Ó, o esquema é fazer aqui mesmo. Você vem aqui, ó. Se joga aqui. E é nóis que voa, bichão. Eu acho que eu tô fazendo certo, né? Vamos ver se... Isso! Isso aqui é, que é uma boa ação executada, né? É aquele típico bom roubo, tá ligado, pessoal? Ah, mas o criador também moscou, né? Ele deveria ter colocado umas barreiras ali. Ou talvez não sobraram itens lá no modo criador. Porque pra quem não sabe, lá no criador você só pode colocar 100 itens. Quando chega nisso, adiós. Vamos lá, então! Uhul! Cadê o checkpoint? Cadê o checkpoint? Foquei ali! Vamos cair direto no checkpoint ou não? Ah, vou cair direto no checkpoint. Eu vou arriscar, hein? Vou arriscar, hein? Boa! Quase bati a cabeça no poste. Quem tá em segundo? Vamos ver. Tá o Elijah, André Luiz em terceiro, Killer Shadows em quarto. Caramba, cadê o Killer Shadows das antigas? Killer Shadows que mitava lá, ó. Mitava muito louco. Por que eu fui mandar esse backflip aqui, né? Eu sou meio retardado às vezes. Se vocês querem ver mais isso, pessoal, passa lá no meu canal que vocês vão ver muito isso aqui. Meu Deus. E BMX, pessoal, e parkour é o que eu mais curto no GTA. E hoje, vamos terminar aqui a corrida? Que fácil, mano, muito fácil, ó. Você é louco, e quem tá aqui perto? O Eli já tá vindo ali, então eu vou terminar aqui. E vamos mandar aquele repeteco maroto. Só pra tirar a dúvida que o cara é pró ou não. Galera, tamo aqui então pra fazer o repeteco. Começou bugado de novo. Beleza. O criador realmente ele programou pra corrida começar assim. É aquele típico começo troll só pra chamar a atenção. Mas até que é maneiro. Vamos lá. Pior que tem gente que até morreu, né? Mas vamos lá. 3, 2, 1. Vai restaurar automaticamente. E vamos lá. Todo mundo no fluxo. Eu sempre spawno aqui no canto, velho. Por que eu não spawno no meio? Ah, me empurraram. Que droga. Não foi que nem da outra vez. Mas vamos lá. Vamos lá que a gente recupera ainda. Estamos em penúltimo. Imagina se tivesse com o NC explosivo. Já teria ferrado aqui. Sai do meio, cara. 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 Empina. Boa. Meu Deus, minha bicicleta não empinou. Peguei o checkpoint pelo menos. Mas foi bem feio, mano. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. O Elijah tá ali na frente. O Elijah tá mandando benzão na BMX também. Esse cara não vai me atrapalhar. E eu vou roubar. Saca só, pessoal. Saca só, pessoal.
não deu muito certo. Beleza, passamos aqui, chegamos aqui, estamos na cola desse maluco aqui. Será que ele vai passar isso aqui? Ele passou, beleza. Porque se ele errasse ali, ele ia fazer eu errar, né? Beleza, pessoal, vamos continuar aqui. Eu tive um problema que o meu SSD lotou e eu tava programado pra gravar no SSD e aconteceu um pão ali, né? Vamos lá continuar aqui, então. Vamos lá, empinou aqui, embrasou, mas eu acho que a gente não consegue mais ganhar não, hein? Só acho. Cai vivo. É, tá dando tudo de azar nisso aqui, né? Caramba. Pera aí, isso aqui não precisa pular, não. Ó, vamos só no desviadinho aqui, ó. Desviadinho maroto. Não vamos desesperado não, porque só vai fazer errar. Então corre. Agora chinela, chinela. Beleza. Eu não deveria... Aí, deu certo. Eu ia falar que eu não deveria ter freado ali, mas ainda bem que deu certo. Porque às vezes quando você para a BMX, o personagem, ele pega e vai com tudo. Killer Shadows vai ganhar, eu vi que ele já tá lá na rodovia. Rapaz, que eu tenho que fazer essa volta aqui, né? Se eu posso fazer isso aqui, ó. Peguei. Meu Deus, mano. Tô roubando demais. Só nisso, acho que eu ganhei uma ou duas posições. Ó, vamos vir aqui, ó. Beleza. Pera aí, vamos tentar passar mais alguém, ó. Vamos acelerar aqui o passo. Acelera o passo, acelera o passo, acelera o passo. Eu poderia ter me jogado pra aquela plataforma ali do checkpoint já. Viramos aqui a bicicleta. Killer Shadows terminou. A gente tá em quarto, mas não tem problema. Eu vou querer me apressar e eu só faço cagada. Agora, só chegar ali e pegar o checkpoints. Vamos fazer o seguinte, agora como que eu já ganhei a primeira vez, vamos usar essa aqui, ó. Vamos pegar e vamos cair. O meu objetivo era cair certinho na plataforma e fazer tipo um escorregador assim. Acho que vocês sacaram a minha ideia. Mas, não rolou, né? Vamos tentar de novo aqui, ó. Puxa o analógico pra trás. Vou um pouquinho. Isso. Boa. Nossa, velho. Isso é muito bom. Calma aí, vamos finalizar aqui em quarto então. E pra quem ainda não deixou o like nesse vídeo, pessoal, clica no gostei, porque, manos, o Patife tá fora em viagem. E vamos dar aquela força aqui, eu tô ajudando o cara a tá postando os vídeos, então eu espero que vocês estejam curtindo aqui os vídeos, beleza? E é nóis, molecada, ó, vamos finalizar aqui com chave de ouro, ó, vamos finalizar aqui no saltinho, ó. Só na pirueta. Não, calma aí. Vamos finalizar aqui, sabe como? Vamos finalizar aqui só no grauzinho maroto. Pera aí, eu venho aqui. E agora a gente pega e faz isso aqui, ó. Ó. Ó, ó. Moleque, ó lá. Show de bola, pessoal. Vou ficando por aqui então. Se vocês curtiram, já sabe. Clica no gostei e comenta aqui embaixo o que vocês acharam. Eu vou estar respondendo todos vocês, firmeza? Valeu então e falou. Fui.